Senhoras e senhores, saudações! Aqui quem vos fala é o Netão. Falamos direto da Águia Automecânica 4x4 de Sinop, no Mato Grosso. E vamos começar mais um PDA 4x4. Bastidores da Águia 4x4, o seu canal de caminhonetes classe A. Moçada, pode olhar aí. Olha aí os comentários, olha aí o pessoal se manifestando. O BDA já é o canal preferido de todo mundo que conhece. Se você assistir 3 vídeos do BDA, você não abandona mais. Você vai desinscrever de todos os outros vídeos que você esteja inscrito, de todos os outros canais, e vai querer só BDA. Beleza? Tamo junto. Ó, o Frederico, que tem o perfil Ana Fred, ele tá maratonando, moçada. Tá maratonando, tá vindo lá de trás assistindo todos os vídeos do canal. Beleza? E as pessoas que já maratonaram, elas veem a evolução tanto do canal como do apresentador aqui, ó. Beleza? E sabe o que eu vou mostrar ali agora, moçada? Uma Toyota Hilux 910. Isso mesmo, Toyota Hilux 910. E o mais importante, caminhonete de um inscrito, moçada. Notas, que é isso, moçada? Daqui a pouco nós vamos lá falar com o Francion, beleza? O nosso inscrito que está aqui conosco. Mas só depois. Depois, sabe do que? Depois que você se inscrever no nosso canal. Isso. Se inscreve no nosso canal. Dá essa moral pra gente aí. Dá like no vídeo. Isso, dá um like. Se inscreve, gente. Estamos em 2020. Será que vamos conseguir chegar a 20 mil inscritos? Espero que sim. Conto com cada um de vocês. Vocês vão se inscrevendo daí e eu vou mandando um vídeo daqui. E nesse ciclo sem fim, a gente chega a 20 mil inscritos esse ano. E não sei quando vamos chegar a 100 mil, mas vamos chegar. Vamos pra riba, moçada. Vamos agarrar na orelha pra nós chegar a 100 mil inscritos. Beleza? Então, moçada, essa caminhonete aqui, vamos fazer um vídeo sabadão com ela. É isso aí. Então, daqui a pouco, pergunte ao mecânico Netão. Vamos lá, moçada. Eu sei que vocês gostam de ver é caminhonete, né? Vocês gostam de ver serviço. Então, olha que beleza. Olha lá, moçada. Toyota Hilux. A bandeira do Brasil no fundo. Olha aqui. Olha, Oscar goes to... And the Oscar for Best Picture is presented to... Best Picture is Eagle 424. Olha que beleza, moçada. Aí, Dimas, a minha águia, moçada. Olha aí, essa águia aqui. O Dimas fica tirando onda aí, moçada. Olha aí. Isso que é um emblema, né, moçada? O símbolo Toyota na parede ali, ó. A Hilux no elevador. Aqui o painel do alinhamento, moçada. Deixa eu me afastar aqui pra gente ver todo esse... Pra gente aumentar a abrangência da câmera. Olha aí, moçada. É o Best Pictures mesmo, né? Eu tava falando Best Photographic, mas não, é Best Pictures, né? Olha aí o Sidney Poitier falando Oscar goes to Best Pictures. Olha aí o Sidney Poitier. And the Oscar for Best Picture is presented to... Então é isso aí, moçada. Caminhonete do Francion. Francion, bom dia, Francion. Bom dia. Olha ele aí, moçada. Ele me ligou, falou comigo pelo WhatsApp, trocamos, depois falamos pelo telefone. Eu falei, vem aqui. Ele falou, vou viajar pro sul, vou passar aí. Me trouxe um presente, daqui a pouco eu mostro o presente que ele trouxe, moçada. E trouxe a caminhonete para fazer aquela revisão. Não é uma revisão, moçada, por enquanto. A gente vai dar uma checagem e vai falar para ele aqui o que precisa ser feito. E na volta ele vai tentar fazer. Não é isso aí, Francion? Motivo. É isso aí, estamos aqui, né, conforme a gente combinei com ele, com o Netão, aí para passar por aqui para Sinop. É um local bem acolhedor, local família, qualidade, um ambiente bem arejado, o café top. Você que não se inscreveu, não passou por aqui, é oportunidade, não perca a oportunidade. Vem aqui nos visitar aqui o Netão, a pessoa excepcional, o canal da família. Estamos gostando pelo atendimento, pela recepção, pelo carinho e muito bom. Sou grato a Deus por essa oportunidade estar aqui com amigos, tem irmãos aqui, rever. E o que fala no canal é pura realidade, não tem nada de enrolação. Oh, glória a Deus, aleluia, irmão. Aí, moçada, Francion já tá, já pode virar youtuber já, né? Olha a caminhonete dele aí. Parece nem aquele barulho do painel lá, você achou? O que que era? Pachinho batendo, né? Olha o Fresneg, moçada. O homem de poucas palavras. Moçada, vocês sabem quem que é o barulhento, né? Eu não vou conseguir ver daqui, mas tenho certeza que é o Muso. Muso, é você, né? Fica de pé aí no lavador então pra gente ver.
Mostra aí. Cadê o muso? Aparece aqui, muso, na porta aqui, pessoal te ver. Cadê ele? Aí, moçada, que tá fazendo barulho, olha aí. Bésame, bésame mucho. Força Tarefa Águia, Pit Top Águia, moçada. Flash Neg, Muso, Milionário e o Menino Chinês, moçada. Moçada, o carro do Francion, a gente descobriu aqui um vazamento no motor, moçada. E o vazamento, o ponto de origem do vazamento, tem que demandou a remoção do motor para a gente corrigir ele. Por isso que a gente virou a caminhonete de frente para cá, para a gente poder colocar a girafa, certo? Para tirar o motor. E como ele está em viagem, a força tarefa completa aqui, moçada. Tá todo mundo agarrado na orelha fazendo um serviço para a gente conseguir entregar, bater um recorde mundial de remoção e instalação de motor de Hilux, moçada. Daqui a pouco eu vou mostrar para vocês onde está o vazamento e como que é a correção desse vazamento. Beleza, moçada do BDA? Então é isso aí. Aí ele, moçada. O muso. Bésame. Bésame mucho. Aí, moçada, aqui a equipe concentrada. O China foi pegar lá alguma ferramenta. Olha aí. Que é isso, hein? Nota 10. Moçada, eu não acreditei quando eu saí aqui fora e vi isso aqui. Dá uma olhada. O motor já está fora, moçada. E já começaram até o protocolo Águia, ó. Já bateram óleo diesel. Olha aí, moçada. As condições que estão ali é o diferencial dianteiro. Ali a capa seca, tá vendo? A capa seca. Tudo, moçada. Dá uma olhada. Essa sujeira incrustada em cima aí. Vocês vão ver o protocolo Águia de lavagem do cofre. Mas, moçada, é que eu não mostrei a hora antes, moçada. Mas agora são 10 horas e 45 minutos, certo? Esse serviço começou às 9 horas e 27 minutos. Moçada, praticamente 1 hora e 15 depois, removeram o motor. A Força Tarefa Águia removeu esse motor aqui, moçada. O Francion está em viagem. Eu falei para ele, vocês garra na orelha e bate o recorde aí, hein? Vocês batam o recorde de remoção de motor. Moçada, vamos ver se a gente entrega para ele amanhã. Hoje é sexta, senão tem que passar o final de semana aí. Mas se passar o final de semana aqui, não tem problema, porque tem o Curupi, um parque aquático excelente aqui em Sinop. Eu falei para ele, se preciso for ficar para segunda, vocês vão pro parque aquático, beleza? Então, moçada, o protocolo Águia aqui de lavagem de cofre, já bateu o óleo diesel para tirar o grosso. As vasilhas estão ali embaixo, né? As vasilhas estão ali embaixo para parar o grosso. E aqui já começou, moçada. É impressionante. 1 hora e 15 remoção do motor, moçada. E olha só aqui o motor. Flash Neg agarrou na orelha. Eu nem vi, moçada. Aí ele aí. Moçada, esse é o Flash Neg. Moçada, o ponto de vazamento é bem nesse lugar aqui, ó. Tá vendo? Atrás da bomba hidráulica. Aí começa aqui de cima. Começa ali na junção entre a bomba, o bloco do motor e a bomba de óleo. Então, moçada, para fazer esse reparo, tem que tirar o cárter fora. E o cárter também já tinha vazamento, tá vendo? Então, tudo isso aqui contribui para o vazamento. A gente tirou fora o motor, vai trocar o retentor do volante também. E vai fazer essa troca geral aqui, moçada. Fazer tudo, moçada, agora aqui. Vocês vão ver o Flash Neg desbuiando esse motor agora para tirar as polias dianteiras. Enfim, moçada. Um serviço Top Gun. E mais. Nesse caso específico, eles ativaram o modo de flash. Flash Neg,
parabéns, meu filho. Duas palavras pra você. E vou resumir com duas palavras. Parabéns. Parabéns. Olha aí, moçada. Olha o Muso. Muso, vem aqui. Olha ele aí, moçada. Uma hora e quinze, moçada, motor fora. Vocês acreditam nisso? Eu devia ter filmado a hora antes, mas beleza, moçada. É uma hora e quinze, motor fora. Impressionante. Até agora, dessa vez, me impressionaram a mim mesmo. Moçada do BDA, olha aí o cofre do motor da caminhonete do Francinon, moçada. Errou! Olha que beleza. Hã? Após o protocolo Águia de lavagem de cofre. O que vocês acham, moçada? Lavagem do condensador do ar-condicionado. Olha que beleza. Olha aí, moçada do BDA. Protocolo Águia. O Francion falou assim, ó, não tô gostando não. Não tô gostando. Tô adorando o Protocolo Águia. Moçada, era só uma... Seria somente uma visita de cortesia para conhecer a oficina. E entregar um presente que ele trouxe, moçada. Ele me trouxe uma amostra de bauxita, moçada. Então seria somente uma cortesia. Uma visita de cortesia. Mas o que chegou aqui, moçada, ele parou ali, pingou óleo no motor. A gente levantou, aí tinha um barulhinho no painel. Olha como é que foi a história. Ele parou e saiu. Hoje de manhã, ele chegou ontem à tarde, conheceu a oficina e foi pro hotel. Voltou hoje de manhã. Quando chegou de manhã, a gente viu uma pocinha de óleo, mas não imaginou que fosse dele. O Alex saiu, armou o barulho do painel, que tinha barulho no painel, e a gente fez o quê? A gente tirou colocou o carro no elevador para olhar embaixo, engraxar o cardan, enfim. Quando a gente levanta, eis que nos assustamos com um vazamento de óleo. Aí a princípio seria tirar o pelo câmbio, pegar o retentor do volante, mas o vazamento de parte da dianteira obrigou a tirar o motor. Aí ele falou, vamos fazer rapidão, pegamos na orelha. Batemos um recorde mundial de velocidade aí e já tá pronto aí. Com o protocolo Águia, inclusive, moçada. Com o protocolo Águia. E executado o motor, beleza? Top, né? Então é isso aí. Olha que águia. Ô Dima, você já percebeu aquela águia lá na parede? Olha que beleza, cara. Aí, moçada do BDA. Motor da Hilux do Francion. Já está no cavalete, pronto para receber a revisão, moçada. Fazer o serviço que tem que ser feito aqui. Desmontar tudo. Daqui a pouco, quando você tiver desmontado, vocês vão ver. Vai desmontar, lavar tudo para a gente fazer esse reparo do vazamento, moçada. Aqui pegou forte, hein? E aqui atrás, moçada, também, ó. Retentor do volante, olha vazando aí, ó. Então já tá pronto aqui, flash neg garrou na orelha de verdade. Tirou o motor da garbosa daí, mas tá bom, não tem problema não. O motor da garbosa ficou ali, moçada. Estamos na revisão 300 mil quilômetros da garbosa, moçada. Então o motor dela fica ali por enquanto chega as peças dela. Beleza, moçada do BDA? É isso aí. Motor do Francion, moçada. Passando pelo protocolo Águia. Moçada, o vazamento é bem aqui assim, ó, mais ou menos nesse ponto, nesse O-ring aqui, ó. Vaza mais ou menos aqui assim. E o óleo, né? Aqui é a galeria de água, aqui, ó. Vaza aqui e sai e faz aquele piseiro todo. Aí já desmontamos a frente do motor. Já descarbonizou, já tirou tudo o óleo agora, tá vendo? Aqui tá a caixa da bomba de óleo. Essa peça aqui. Vai ser feito agora aqui. Já foi feito, né, moçada? A limpeza, a asepsia da peça. Aí vamos passar um silicone novo e vamos montar ela aqui, ó. Olha quem tá fazendo barulho aqui.
Olha quem tá fazendo barulho aqui. Por que você faz barulho, Messias? Esqueci, tá? Valeu, pessoal. Bésame, bésame mucho. Retomando o raciocínio, então, esse serviço, meu soldado, você tira a frente do motor. Essa é a peça que, vaza entre essa junção dessa peça, caixa da bomba de óleo e o bloco do motor. Quando o Alex for encaixar essa peça novamente, vocês vão entender bem melhor onde é o defeito, beleza? Muito bem. E aqui estão as peças, moçada, que já passaram pelo protocolo Águia de asepsia. Pescador do motor ou trompa de sucção, as engrenagens de ponto. Oséias, essa engrenagem aqui que eu falei pra você tomar cuidado na sua caminhonete aí, ó. Essa engrenagem aqui, ó, você tem que travar ela, tá vendo esse parafuso travado aqui? Tem que travar ela, porque ela se movimenta, moçada, tá vendo aqui? Essa repartição aqui, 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 isso aqui é funcional, isso aqui funciona, olha lá, beleza? A tampa e o cárter, moçada, todos prontos e higienizados para fazer a montagem do carro do Francion, moçada, do BDA. Sábado passado, um inscrito nosso chamado Oséias, ele perguntou de um barulho no motor dele. E eu falei, cuidado com aquela engrenagem tripla. A engrenagem tripla é essa aqui que eu vou mostrar agora. Essa engrenagem aqui, por que chama de tripla? Porque ela é, tá vendo? Ela tá travada. Ó, o Fastnet travou ela aqui com esse parafuso, tá vendo? Esse parafuso travessa aqui de fora a fora, ó. Travessa. Então aqui, ó. A primeira parte, a segunda parte, a parte do meio e a terceira parte. Essa engrenagem tocam outras três engrenagens, entendeu? Tocam outras três aqui nela. Quando tiver no motor, você vai ver essa engrenagem aqui. Aí tem muita gente que ou não trava quando tira, ou põe virada, porque isso aqui solta o meio, ó, tá vendo? Então você solta aqui, ó, e monta virada. E aí, isso aqui faz ruído, quebra dente, faz um piseiro. Então pode ser uma das fontes de barulho que o Zé falou no carro dele, beleza? Essa engrenagem tripla aqui. Quando tiver lá no carro, vocês vão ver. Por isso que você tem que tirar ela e travar, ó. Você tira e trava. Que aí ela se movimenta, beleza? Não é como essa outra engrenagem aqui, ó. Que não tem aquela repartição aqui. Não, essa aqui é fixa, certo? Aquela lá não. E o ponto, moçada, o ponto é esse aqui, ó. Tá vendo o ponto aqui, ó? Aqui tem um ponto de engrenagem aqui, a engrenagem 3 vai aqui e o ponto 4 vai aqui, beleza? Então cada engrenagem tem um ponto, aqui vai o ponto 1 e aqui vai o ponto 5. Aqui vai o ponto 4, aqui vai o ponto 5, tem esses dois 5 aí, ó. Aí, ó, dois 5 aí. Tá vendo? E isso tudo é o ponto, beleza? Moçada do BDA. Então daqui a pouco vocês verão essa engrenagem montada. Aí, moçada, olha aqui, ó. A cola, tá vendo o silicone aí? Cinza aqui, ó. Olha o silicone aí, bem montado. Ó o flash negra, olha só como é que cola a tampa. Olha lá. Encaixa a tampa ali, ó. Olha a habilidade do Fastnag. Olha a perícia. Olha lá, moçada. Que beleza, hein, moçada? Olha aí. Aí, moçada do BDA. Então, essa aí é a peça, moçada. Caixa da bomba de óleo que vaza. Aqui, ó. Vaza bem ali, ó. Bem aqui, ó. Bem aqui, ó. Vaza aí e faz a lambança, o piseiro que vocês viram aí. Então, o Alex tava encaixando ali, ó. Ó o ponto, ó. Dois. Você coloca no meio dos outros dois aqui, ó. Tem dois aqui, ó. Tem
três algarismos, dois aqui. Vocês estão vendo aqui, ó. Uma aqui, ó. Dois, dois, dois. Então, você coloca esses três dois aqui. Coloca o, a engrenagem tem um dois. Você coloca na, no, no meio das, da outra que tem os dois dois. Esse é o ponto. Beleza? E assim sucessivamente. Vocês vão ver daqui a pouco o sincronismo dessas engrenagens na frente aí. Que é o mesmo sincronismo da engrenagem da SW4 3.0 Turbo 1KZT. Flashneg, não te troco por nada nesse mundo, Flashneg. Mais uma polia da sincronismo dianteiro do motor encaixada. Agora foi a polia, ó, ponto 3. Os algarismos 3 aqui atrás. E o dente, ó, ele já é pintadinho de branco, vai até lá, ó, no meio dos dois, tá vendo? Então, ponto 3. Beleza, moçada? E ó, o Flashneg vai botar agora a principal. A engrenagem brutal. Olha o Flashneg, moçada, olha a habilidade, olha a destreza, olha a categoria dos movimentos. Aqui ele coloca vendado esse daí, né, Flashneg? Se eu já passo o dedo aqui, pelo tato você já põe no ponto, né, não? Esse Flashneg é o bicho, moçada. Olha lá, ó, essa engrenagem, como eu repito, já vi pessoas montar essa engrenagem de cara pra trás, tá? Vira ela, Felipe, só pra eles verem como ele tá pra montar a virada. Só pra eles, só começa, Felipe. Ó, enfia lá, Felipe. Tá vendo, gente, ó? A engrenagem tá virada, ó. Mas, pelo amor de Deus. Desvira, aí. Beleza? Vamos colocar no ponto lá novamente, assim eu já mostro pra vocês. Olha lá, não, precisa não mostrar agora já lá, Felipe. Já colocou no ponto, ó. Vamos lá. Ó, moçada, 4... 2, 4. Ó, o 4 lá dentro. Tá vendo? Ó, bem no meio, ó. 2, 4 aqui. No meio. Olha lá, o dente do 4 lá. Esse aí é o sincronismo do motor, moçada do BDA. Sincronismo do motor da Hilux 3.0, moçada. Eita, coisa linda, hein? Olha aqui, moçada, todos os pontos agora devidamente estabelecidos. Ó, vamos começar, cadê um? Ó, vamos lá. Ponto 1, 1, tá vendo? Ó, três algarismos, 1, 1, 1, 1. Ponto, olha lá. 2, 2, ponto. 3, 3. Ponto 4 4 ponto 5 5 ó, 5 1 5 aqui, 2 5 aqui, tá vendo? Essa é a ciência do sincronismo, moçada, ó. 1 5, os outros 2 5 aqui, ó. Tudo no ponto. Então, moçada, agora tá pronto para tampar aqui o conjunto da bomba de óleo. Motor sincronizado. Vamos tampar agora e vazamento corrigido, beleza, moçada? E aí você já conhece o nosso protocolo. A gente não tira só o motor. A gente já tira o motor, já faz toda essa parte acessória que vocês viram aí de vazamento, retentores e tudo mais, moçada do BDA. Montagem do motor desta Hilux. Flashneg, você entrou bem na frente daquela. Aí, Flashneg. Olha aí, moçada do BDA. Os componentes fechados, tampa da bomba de óleo colocada, bem aqui, moçada, aquela tampa. A carcaça da bomba de óleo é esta aqui, vem até aqui em cima. Bomba de alta, bomba do hidráulico, bomba de vácuo. Tudo montado aqui, certinho. E a gente calculou que esse motor estaria assim amanhã, fechado amanhã, mas vai estar fechado hoje, Flashneg. Agarrou na orelha, moçada. Recorde mundial, olha aí, moçada. Protocolo Águia de montagem de motor. O que vocês acharam agora aí, ó? Francinão tá achando sensacional, moçada. Olha que beleza aí, ó. Hilux tá inteira, Francinão, moçada. Hilux inteira. Inteira, inteira, inteira. Beleza?
Então é isso aí. Flashneg tá no comando do ataque. Aí, moçada do BDA, olha só aquele filtrinho da turbina que eu já falei pra vocês, ó, do Francisão tá rachado, olha aí, ó. Tá vendo? Então, o Francisão tá rachado, nós vamos colocar um novo aqui já. Dá o que ele, deixar o carro do Francisão, o motor, tinindo, moçada, é isso aí. E como é um vídeo de sabadão, daqui a pouco pergunte ao mecânico Netão. Este Flashneg é um menino de ouro. Você quer falar aqui, Nilde? Você quer falar, Nilde? A Nilde falou que ele nem tomou café hoje. É verdade? É verdade. Ele tá achando que é 3 horas agora. E já é 5. Não, mas fala pra ele que é 12:30 ainda. É 12:30, Alex. Pode ficar trabalhando mais aí. Vídeo! Moçada, o Flashneg é um menino de ouro. De valor inestimável. Peça raríssima. Uma pedra preciosa. Um diamante bruto. De valor inestimável, né, Flashneg? Moçada, dá uma olhada no talento que ele deu no cárter. Ele já passou aqui o silicone, tá vendo o silicone aí? Tá secando, dando essa pré-cura pra ele formar a junta. E daqui a pouco ele tchan, encaixa lá no bloco do motor, moçada. Esse, olha que beleza de serviço, Flashneg, moçada. Olha aí, moçada. Correia, já tá no ponto. Pistão acionador. É, tensor, tudo 100%, né, moçada? Nota 10, hein? Muito bem, Flashneg, muito bem. E vou resumir com duas palavras. Parabéns! Moçada do BDA, olha isso aqui. 6:14, 18:14. Esse motor foi removido às 9:27, começaram a remoção do motor. Ele foi removido, foi lavado. Protocolo Águia, lavagem de cofre do motor, força-tarefa Águia, Flashneg, menino chinês, milionário e buzo. Olha aí, todos garrados na orelha, moçada, e já voltaram com o motor pro lugar, moçada. Dá pra acreditar nisso aqui, moçada? O modo de flash é pouco pra essa equipe, moçada. Essa equipe, ô homem de Deus, moçada, é um povo de Deus, moçada, olha aí, não acredito, moçada. Estão com o motor de volta no mesmo dia. Volto a falar, no mesmo dia a gente estava calculando, moçada, nós estávamos calculando que esse motor estaria pronto amanhã meio-dia, estaria pronto para instalar na segunda-feira, mas não, já está sendo instalado hoje ainda. Sensacional, moçada, sensacional. Francion filho e Francion pai, e eu quero mandar aquele abraço pro seu Francion pai, isso, que é o Francion Júnior e o Francion pai. Francion pai, aquele abraço aqui do Netão do BDA pro senhor aí, beleza? Tamo junto. Olha, ó, a viatura oficial do Francion tá ficando nota 10, nota serviço, duas palavras para resumir, duas palavras. E vou resumir com duas palavras. Parabéns. Show, né, moçada? Então, estamos gravando o vídeo de sabadão, daqui a pouco pergunte ao mecânico Netão. Hilux do Francion, moçada. Agora são 9:37 do dia seguinte. Está aqui a dupla Matusalém, Milionário e Flashneg, garrados na orelha, moçada. Moçada, você acredita que esse motor, em 26 horas de relógio, saiu e entrou no lugar de volta? Leve isso aí. O motor saiu, moçada, foi removido. Está sendo instalado já, está no finalmente da instalação. Duas palavras para vocês. Parabéns! A concentração é tanta, moçada. Dá uma olhada. Fala, menino, alguma coisa, filho. Dá um sinal de luz aí. Fala, Flashneg. Balança a cabeça, Flashneg. Moçada, já falei pra vocês, né? Flashneg passa o dia inteiro. Eu cheguei aqui e tava cantando. Canta aí pra esse pessoal ver. Então, moçada, aí, ó. Terminando a instalação do motor. Top forgiveness.
Hilux do Francion, moçada. Incrivelmente, 24 horas depois, após o serviço iniciado, o motor está funcionando. Isso mesmo, moçada. 24 horas após o serviço de remoção e instalação do motor ser iniciado, o motor está funcionando. Impressionante, não é mesmo? Impressionante, moçada. Olha só. Que beleza, moçada. E o vazamento aqui embaixo. Eu não mostrei o vazamento, né? Agora que eu lembrei. Nossa. Esqueci, moçada. Mas tá. E o vazamento aqui, ó. Olha o vestígio dele aqui, ó. Vazou aqui. Veio até aqui. Pingou lá atrás, ó. Tá vendo os pingos aí, ó? Esses pingos. Essas pintas. Todo o vazamento que veio aqui atrás, ó. Ó, no diferencial. Vazou, tá vendo, ó? Tudo o vazamento que a gente consertou agora. Beleza? Então tem o vestígio de vazamento. Pronto o motor ali, moçada. Tudo pronto. Daqui a pouco vamos terminar ele 100% e vamos fazer o RTC da Águia. Relatório técnico de campo. Beleza, moçada? É isso aí. Toyota Hilux do Francion. Olha aí, moçada. Que beleza. Motor. Moçada, em 24 horas foi removido, desmontado, reparado o vazamento, voltou para o lugar, testado e aprovado. Impressionante, moçada. Impressionante. Dá uma olhada, moçada. O vazamento que tinha, como eu falei para vocês, era aqui na lateral. Olha lá agora, moçada, ó, sequinho, tá vendo? Olha lá. Sequinho. Montou no ponto, sincronizado. Tudo, moçada. Que beleza, né? Que beleza. O Alex já olhou pra frente. Né? Deixa eu olhar embaixo aqui, sequinho. Já conferiu. E claro, moçada, agora é hora de a gente escutar a melodia. Melodia. É muita melodia, né, moçada? É muita melodia. Top, hein? Vocês já ouviram quem tá aqui no carro, né? Bésame, bésame mucho. Esse aqui que foi o homem. Opa. Que fez o trabalho todo juntamente com o Rose, não é isso? A equipe completa. Onde temos sincronismo. Posta aqui também, você não pode não. Posta aqui. Volta aqui aí ele. O sincronismo da equipe que fez um trabalho top. Top, top. Recomendo, viu? Top. E no final. Show. Obrigado mesmo, viu? Parabéns. Moçada do BDA, olha quem tá aqui, ó, figuraça, gente boa toda a vida, sangue bom, Francion Júnior. E antes de mais nada, não podemos continuar sem mandar aquele abraço pro Francion pai, o Francion Sênior. Aquele abraço, Francion, ele tá onde? Em Santarém. Santarém, lá em Santarém, pessoal, família do Francion, aquele abraço pessoal em Santarém aí, beleza? Francion, você conhecia a gente de ouvir falar. E agora você nos viu face a face. Como Jó e Deus. Verdade. O que você achou do Protocolo Águia? Protocolo Águia, né? Primeiramente, quero agradecer a Deus pela oportunidade de estar presente aqui nesse ambiente. A gente percebe que é um ambiente familiar, um ambiente onde existe o amor de Deus para o próximo e a qualidade de serviço diferenciado, um nível em que você pode acreditar e confiar. E sabemos que conheci ele para o canal, né? Onde após fez a aquisição da Toyota Hilux, né? E que o meu cunhado Joelson, que tá vendo nós aí, um cunhadão top, meu irmãozão aí, de fé, né? E, ó, tem que ser Toyota. Então, eu também dou mérito a ele, a isso, né? Tem um toyoteiro também de primeira. Aí, né? E o Dimas?
Então, com isso, ele vai passar aqui na oportunidade de conhecer o espaço único, diferenciado em todos os aspectos que você possa imaginar. Desde o atendimento na recepção, a equipe que faz a manutenção é a Nildes, né, Nildes? A Nildes tá filmando. Faz um café excepcional, né? Sem falar do pão de queijo também, né? Evoluiu, moçada. Agora tem até pão de queijo agora com o Francinão. Francion. Café é bom mesmo? Excelente. O café é muito bom. O atendimento aqui é excepcional. Fez um trabalho. Um recorde. Mostra aqui. Top, né? E em 24 horas. E é um trabalho diferenciado. Amei, tô gostando. Já estou daqui a pouco, pego na estrada para Foz do Iguaçu, depois para Camboriú, né, e Gramados, né? Onde eu passar, pega lá meu cunhado Joel para nos acompanhar nessa viagem de férias aí. E obrigado, viu? Netão, agradeço fielmente a sua equipe, tá de parabéns, né? Que trabalhou aqui de uma forma extraordinária, pelo tempo, na qualidade do serviço, a lavagem interna, a parte do compartimento do motor, que isso é um trabalho diferenciado, né? E os materiais são de primeira. Então pode ficar, deixa o carro aqui acreditar que o negócio é diferenciado. Venha você conferir e fazer sua manutenção aqui. Você não vai se arrepender. É algo diferenciado, né? Aonde tem Deus tem tudo. Esse que é importante, né? Parabéns, então, show. Valeu, Francinão. Show de bola. Gente, muito obrigado, Francion. A gente combinou de fazer uma visita aqui. Falei isso, Nildo, dá só uma pausa, Nildo, dá uma pausa. O que você está sentindo agora? Felicidade. Moçada, olha que coisa sensacional. Francion me trouxe essa bauxita. Vocês conseguem ver no vídeo um brilho? Tá vendo? Esses pontos brilhantes. Isso é alumina. Alumina. É a partir dessa pedra que se tem o alumínio para tudo no mundo, moçada. Ó, lembrança de Porto Trombetas Pará 2020. Muito obrigado. Olha, até o soladinho aqui de pneu, ó. Sensacional. Já tá em cima da minha mesa. Já tá lá na minha sala. Vai ficar lá, moçada, com muita gratidão por esse enfeite aqui. Sensacional. Francion, muito obrigado. Moçada, olha só, é lindo. Esse canal, moçada, graças a Deus, está nos proporcionando conhecer pessoas sensacionais aqui, como o Francion, como o José, como tantos outros que vieram aqui. A gente, difícil falar nome, pode esquecer alguém, né? Mas todas as pessoas que vieram aqui, muito obrigado mesmo. Obrigado pelo prestígio, pela confiança. E nota 10. E como, moçada, e como é um vídeo de sabadão, como eu disse, agora vamos para as perguntas e respostas do BDA. Pergunte ao mecânico Netão! Para nossa alegria! Moçada, esse vídeo agora foi sensacional, não foi mesmo? Olha, o Francion veio aí, fez conosco o serviço, a gente bateu o recorde mundial de velocidade. Impressionante! Como a equipe Águia está de parabéns, moçada. Dessa vez eles me impressionaram com a qualidade e com a rapidez. Nota 10. Acho que merece ter um churrasco esse menino. Merece? Merece, né? Então, moçada, vocês viram que legal. É, foi muito bom, moçada. O Francion, gente fina demais. E, nossa, 100%, moçada. 100%. O canal, moçada, essas pessoas nós estamos conhecendo, né? Eu fico imaginando, nunca, talvez, na vida nos conheceríamos. Mas através da internet, do canal, tá aumentando nosso conhecimento. Eu já tô quase, acho que eu já completei o Brasil, moçada. De norte a sul, leste a oeste, do Pocuchuí, eu tenho uma casa para visitar. De alguém. Bom, né? Então é isso aí. Moçada, como vocês viram, essa semana começou os vídeos da série Garbosa 300 MKM. Vocês viram o valor das peças, certo? Aquelas peças lá, moçada, com mais um radiador, eu dava por volta de uns R$6.000. Quatro amortecedores, que eu vou trocar os quatro, vai dar mais seus R$1.500 de amortecedor. Mais os filtros e os lubrificantes totais. Põe aí mais, igual eu falei, uns R$2.000. E o paralama que eu comprei, troquei o paralama, vocês vão ver nos vídeos da funilaria. Tô gravando vídeo de funilaria, tá? Aí, moçada, um Zeba
veio aqui e falou pra mim, mas você vai pintar essa caminhonete? Não compensa você pegar esse dinheiro que você vai gastar aí? Ele falou, quanto que você vai gastar? Falei, cara, vou gastar 20 mil na minha caminhonete. Vou gastar não, vou investir, 20 pau. Falou, você tá doido, cara? Falei, por quê? Falou, não, aí pega esse dinheiro, vende ela e compra outra mais nova. Gente, felicidade, gente. Felicidade não tem negócio de lado financeiro, não. É felicidade, cara. Você compra e acabou. A informação vai reformar pra quê? Pra nada! Pra nada! Isso, o seu carro, moçada, invista no seu carro. Vou te contar uma coisa aqui. Se você não investir no seu carro velhinho, vou chamar de velhinho assim, no seu carro antiguinho agora, você não vai investir no carro novo amanhã, não. Vou te informar, o que você não faz hoje, você não faz amanhã. E felicidade é isso. Entendeu? Olha esse vídeo de felicidade aí, que sensacional. Do filósofo Clóvis de Barro Filho. Barros Filho, olha aí. Eu gosto de ter uma... Eu tenho 500 combos em miniatura. Agora eu comprei uma grande. E eu vou pintar de vermelho cereja embaixo e creme em cima e vou pôr cortininha. Pra quê? Para nada! Meta-se com a sua vida para nada! Felicidade é assim, para nada. Eu vou entrar na Kombi e ficar ali. Sou o dono da Kombi. Isso é felicidade, moçada, entendeu? Então, moçada, no final a gente vai fazer um balanço, um orçamento para vocês. O pessoal quer saber quanto se gasta numa garbosa dessa, eu vou fazer a minha, vocês vão ficar sabendo. Com mão de obra, com peças e tudo. Aí, moçada, neta, mas é muito caro. Moçada, quanto que é o remapeamento de uma caminhonete dessas 2020 aí? 7 mil, 6 mil, 5 mil. Quanto que é um jogo de pneu DF? 4, 5 mil. Tô falando de acessório, acessório. Então, gente, mantenha o seu carro em dias. E outra, carro é despesa, tá? Carro é despesa. Não se engane. Carro é despesa. Quer perder dinheiro com carro? Compra uma BMW X5 das vidas aí. Qualquer caminhonete, não BMW. Qualquer carro desses... de ultra luxo da faixa de 500 mil reais, você vai ver daqui, tenta vender daqui 3 anos, não vale a metade. Então isso é perder dinheiro, beleza, moçada? Carro é despesa. Eu aconselho a você andar com seu carro sempre em dias, entendeu? Não importa o ano, cuide bem do que é seu, entendeu? Valorize o que você tem, beleza, moçada? É assim que funciona, tranquilo? E a garbosa vai ficar sensacional, moçada, vocês vão ver. E eu estou falando isso porque nós vamos começar com uma pergunta na garbosa. Na verdade, é uma pressão que o alemão botou em mim aqui. Olha o que o alemão falou, olha só. Boa noite, Netão. A sua garbosa ficará uma relíquia com muita gente querendo comprá-la. Vai aguentar a pressão? Tchim, tchim, tchim. Ele botou de cifrões assim. Aí ele riu, né? Talvez ela seja sua porta de entrada para a sua tão sonhada SW4 2015 amadeirada. Vai ser difícil se tiver que tomar decisão, hein? Boa sorte e fiquem todos na paz. Abraços do alemão, Tritonzeiro Raiz. E da Dani, seguidores fiéis do PDA 4x4. Aquele abraço aí, o casal alemão e a Dani, moçada. Pois é, já pensou se chegar numa proposta irrecusável, moçada? Uma proposta indecente? Uma proposta obscena? Aí eu vou olhar pra Garbosa, olhar pra CW4. Aí eu até falei com um inscrito que tava aqui ontem, foi pro Diogo, eu acho. E eu falei, rapaz, eu vou andar com a Garbosa até 1 milhão de quilômetros. Vai ser 1 milhão de quilômetros que eu vou andar com a Garbosa. Aí ele... Vamos ver se ela aguenta esse 1 milhão. Falando em 1 milhão, não percam amanhã o vídeo de domingo de manhã do motor da Garbosa em detalhes. Aí você vai descobrir por que o Hilux roda 1 milhão de quilômetros. Viu, Dimas? Falando em Dimas, Dimas Godoy, boa noite, Netão. Neste vídeo eu observei uma ave pintada na parede. É um galo silvestre? Parabéns, a Toyota por ainda fornecer as peças da Garbosa com mais de 50 anos de uso. Realmente surpreendente, Toyota Indelével. Obrigado pelo Toyota Indelével, obrigado. Mas, ô Dimas, acho que você faltou aula de matemática, né, Dimas? Eu vou falar pro Diminha aí, ó. Falar, te ensinar a tabuada, viu? Você esqueceu. 2000 menos 2020 é 20 anos de uso. 50 anos. Ou é a sua idade, Dimas? Você tá com 50 anos e foi um ato falho, né? Você confessou a sua idade, Dimas. É isso, né? 50, hein, Dimas? Hã?
Ô Dima, você conhece essa ave aí? Olha essa ave. É o Galus domésticos tritônicos. Você conhece? Olha a foto. Galus domésticos tritônicos. Que ave com essa ave aí, Dima? Então, é isso aí. Eginaldo Guimarães, ou melhor, Eginaldo Guimarães. Netão, boa noite. As Hilux Pitbull precisam fazer drenagem de água no filtro de combustível com frequência? Se precisar, faz um vídeo aí mostrando como fazer para nós. Obrigado e aquele abraço. Reginaldo, o filtro de combustível hoje, tá, como é refil, principalmente da Hilux, eu não aconselho drenar água não. Troca o filtro já. Já troca o filtro, beleza? Você tira ele fora e troca. E a frequência... Quando a água no painel, quando a água no filtro está muito acentuada, acende aquela luz no painel, tá? Aí tem um procedimento para apagar aquela luz do painel. Mas eu aconselho você a trocar logo, tranquilo? Já troca logo. Se tiver numa situação de que encheu de água, você não conseguir trocar, aí sim, você vai lá e drena. Aí eu faço um vídeo mostrando como é que drena, beleza? Ou tira fora e derrama o filtro, coloca de novo. Mas troca o filtro. E filtro de combustível, Eginaldo e todos os inscritos do BDA, troquem com 5 mil quilômetros, tranquilo? Fabiano Motovlog, Netão, não sei no Mato Grosso, mas existem lugares que não tem o diesel S10, como é o caso de Recife, lugar que roda bastante. Estive conversando com o dono de Hilux antiga também, mecânico aqui em Recife, e a solução que me disseram foi para cada tanque abastecido, adicionam 1 litro de óleo 2 tempos. Aí eu pergunto a você, é válida essa medida? Se for como óleo 2 tempos, é carbonizante. Se eu usar, é bom reduzir o tempo de descarbonização? E obrigado pelo apoio no orçamento da minha Hilux, aquele abraço. Beleza, Fabiana, aquele abraço. Cara, se por aqui em Sinop ainda tá fácil achar diesel comum, tá? Eu não sei se porque aqui é uma região madeireira e agroindustrial, ou melhor, de agronegócio, tem muito trator e caminhão que usa diesel comum. Talvez seja isso, a demanda local. Mas se por acaso acabar o diesel comum aqui, se passasse o S500, o S10... Eu, minha pessoa, tenho uma receita para usar na minha caminhonete. Vai ser querosene e óleo lubrificante. Vou botar um óleo 530 ou um 0W20. Vou meter dentro meio litro de óleo 0W20, 1 litro de querosene e cheio de óleo S10. Eu vou fazer isso na minha caminhonete, assumindo toda a responsabilidade sobre os meus atos. Entendeu o recado, moçada? Beleza, Fabiano? Então tamo junto, velho. Aí na sua, pense em alguma coisa, tranquilo? Franco A2 Marini, Netão, tem uma Garbosa 97 que só roda aos finais de semana. Tempo que sou fã. Sou do Rio de Janeiro e são pouquíssimos os postos com opção de diesel comum. Só tenho visto o S10. Pois é, Franco, isso é o que eu acabei de falar pro Fabiano Motovlog. Eu vou colocar uma receita na minha caminhonete, tá? Vai carbonizar? Vai. Óleo lubrificante, é que o óleo diesel, moçada, deixa eu contar a história para vocês do óleo diesel. Quando eu fiz um treinamento há muito tempo atrás sobre motor diesel, o alemão que inventou ele, o alemão chamado Rudolf Diesel, se não me engano. Procurem aí no Google se eu estiver enganado. E ele inventou esse óleo para queimar, ele inventou esse motor para queimar o óleo de uma parte de um restaurante que tinha lá, de uma fritura, um negócio assim. Eu não me engano. Então olha, o motor diesel lá nos primórdios, ele foi feito para queimar qualquer óleo, qualquer gordura, qualquer coisa, ele queima. Entendeu? Ele foi feito para reaproveitar. A partir daí foi aprimorando e chegamos no que temos hoje. Então o óleo diesel, sim, ele queima bastante coisa, inclusive gasolina se você jogar lá dentro. E então eu vou colocar óleo lubrificante e querosene no meu, na caminhonete, na minha Garbosa, se por acaso chegar de não ter mais diesel comum para venda, beleza? Mas é assim, moçada, como eu estou dizendo para vocês aqui. Vocês sabem a história que aconteceu no canal de uma pessoa me cobrar por uma dica que eu dei? Eu vou fazer na minha caminhonete. Se alguém quiser fazer na sua, moçada, faça. Mas não vai ser isso que vai estragar sua bomba e bico, tá? Bomba e bico não estragará com óleo lubrificante, nem muito menos com querosene. O que pode acontecer é essas substâncias, que tem poder detergente, revelarem defeitos na bomba e bico do seu carro. Fora isso, com certeza não estragará. Tranquilo? Fred Araújo, pai do Lourenço e do Bento. Bom dia, pessoal. Uma ideia sobre a Cegonha de São Paulo. Ligar nas concessionárias de Sinop para pegar frete de retorno. Elas voltam vazias. Vai com seguro também, é mais barato.
Se precisarem, tem um contato do cegonheiro que pode ajudar vocês. Beleza, moçada. O Fred falou comigo pelo zap, ele tem um contato em cegonheiro. Só que assim, moçada, eu tava falando, igual eu falei no, na live, né? Falei, gente, eu tô satisfeito demais com essa receptividade de vocês, esse prestígio que vocês estão franqueando pra Águia Automecânica. Falei pro pessoal, todo mundo ficou assim. Moçada, só que a gente, eu não consigo nem guardar 10 caminhonetes aqui, se vocês mandarem. Nem cabe dentro da oficina, graças a Deus. Entendeu? Porque tem as caminhonetes, os carros dos clientes da oficina. Já pensou, se tiver mais de vocês, não vai caber. Então, e eu não sei se uma cegonha, alugar uma cegonha, ficaria tão mais barato de cada um mandar o seu carro. Se eu não me engano, moçada, se eu não me engano, o José pagou do Rio Grande do Norte a Cuiabá R$2.500. Pela distância, eu não achei tão caro assim. Aí se vocês mandarem de São Paulo a Cuiabá, alguma coisa... Não, de São Paulo para Sinop, manda logo aqui, moçada, que vai que eu não consigo buscar no dia. Entendeu? Então, vê, faz o orçamento primeiro, quanto que é o para trazer um carro e quanto que é uma cegonha, vê se é mais barato, beleza, moçada? E com o próprio, aquela transporte Gabardo, que transporta carro, eles vão fornecer essa assessoria de quanto que é uma cegonha para alocar. Porque frente de cegonha, moçada, para vir que é caro, né? Principalmente aqui para Sinop. E daqui só vem, certo? Agora quando volta, que volta vazio, é mais barato. Então, vê certinho quanto que fica, tranquilo? Ou, façam como o William Six, seu moçada. Semana que vem ele vai estar aí, vem com a caminhonete, deixa aqui, volta de avião. Eu acho que é mais barato passar de avião do que de a cegonha. Vou fazer a revisão, quando tiver pronta a revisão, ele vem, nós vamos buscar e volta com a caminhonete, entendeu? Aí eu aproveito, conhece a cidade, conhece a estrada, eu que gosto de dirigir. Nossa, seria uma mão na roda. Seria sensacional. Só que às vezes você também não vai ter tempo de tirar aí 3 dias de viagem para chegar aqui, né? Tudo é... Bom, moçada, vamos pensar na solução. Vamos começar orçando. Vamos ter dados nas mãos. Vamos começar orçando o frete, beleza? Gustavo Silvino, mais um Mitsubicheiro do canal, sabe? Essa caminhonete ficou zero! Ficou nas mãos de bons profissionais, honestos e talentosos. Obrigado, obrigado. Fora a qualidade que é incomparável a qualquer autocenter de tão espetacular que é. Filhotes do BDA, aquele abraço. Beleza, Gustavo. Obrigadão, cara. Moçada, realmente vocês... Todo mundo fala assim, Netão, traz uma caminhonete dessa aqui para Minas Gerais, para Bahia, para São Paulo, Rio Grande do Sul. Pessoal, eu queria que vocês, inscritos, fossem todos moradores de Sinop. Eu queria ter que os meus clientes fossem como vocês. Porque é difícil lidar com clientes zeba, moçada. Nossa! Tem cada cliente zeba, moçada, que faz. Se eu contar pra vocês o que aconteceu essa semana aqui, vocês não vão acreditar. Uma pessoa com Corolla 2017, um câmbio CVT, fez orçamento da troca do óleo. Coloquei pra ele óleo Repsol, filtro original, tudo. E o cara deu aquele show. Foi no. Não vou falar onde ele foi. Foi num canto aí. Comprou o óleo e o filtro lá. Chegou aqui com óleo segunda linha e o filtro. Nunca ouvi falar do filtro. Aí o pessoal falou pra ele: olha, esse óleo aqui, a gente não trabalha com esse óleo, é segunda linha e tal. É melhor se eu trocar lá onde que te vendeu ou no local que a pessoa que te vendeu indique trocar. Se der problema, eles se resolvem por lá. Ah, não, troca aí, tem garantia. Eu falei: olha, a gente não troca. Não trocamos, não usamos aquele óleo. Aí essa pessoa chegou lá no lugar que comprou e falou que a gente disse que era segunda linha. E é segunda linha, moçada. É óleo ruim, eu conheço. Aí a pessoa que ligou aqui queria saber o ensaio químico que a gente tinha. Que a gente tinha para provar que aquele óleo é segunda linha. Os rótulos do frasco, os rótulos do frasco, tudo saindo, moçada. Até no rótulo era zeba a cola. Colando. Aí eu falei, aí a menina que atendeu, foi a Ana que atendeu, foi a menina que atendeu. Ela resolveu certinho, bonitinho. Aí é por isso, moçada, que eu digo o seguinte: eu indico a marca que eu uso. Eu não digo que eu não uso, eu só falo assim, essa marca eu não trabalho. Por que eu não vou falar mais? Olha o que acontece, vocês estão vendo? É por isso que a gente, quando eu falar pra vocês tal marca, inclusive vai ter pergunta sobre isso. Quando eu falar, é tal marca, essa que eu uso. As outras que eu não falar é porque eu não uso. E vocês aí, vocês se. Imagine o porquê. Jeconias Fonseca, Netão, boa noite. Tenho uma Garbosa 2004 e estou reformando toda. E aqui na Bahia não encontro acabamento tipo pestanas internas e externas.
Fiz os detalhes das portas. Me diz onde encontrar esses acabamentos, por favor. Amo meu carro, dessa força aí, um abraço. Geconil, meu amigo, eu também gosto demais da minha Garbosa 2000. Nota 10, né, moçada? Moçada, parece que eu gosto mais da minha Garbosa. Parece não. Eu gosto mais da minha Garbosa do que daquela Hilux 2015 que eu tinha. Interrompemos nossa programação normal para informar que amanhã, domingo de manhã, teremos o vídeo número 3 do Garbosa 300 MKM, a série da revisão de 300 mil da Hilux Garbosa. Não perca, às 9 horas da manhã de Brasília, o vídeo do motor em detalhes, Garbosa 300 MKM. E procure aí no canal a playlist que já está no ar também, Garbosa 300 MKM, manutenção de Hilux de 92 a 2001. BDA, o seu canal de caminhonetes classe A. Eu já tive Hilux 2015, mas era 14, 15 flex. Excelente, eu falo pro ex-dono. E eu gosto mais da Garbosa do que dela. E outra, moçada, a grande aventura da nossa vida, da história da Garbosa. Você já assistiu a história da Garbosa, Econiso? Se não assistiu, assiste aqui o vídeo aqui, ó. A, modéstia à parte, já me falaram, a melhor história do YouTube, já me falaram. Até coloquei no título. E aí, eu gosto mais da Garbosa do que ela. Então eu já tô com crise de abstinência já da Garbosa. Cadê a Garbosa que não tá aqui? Aí, Econiso, você, o que eu te falo é o seguinte. Vai na concessionária mais próxima da sua cidade ou da sua cidade. Leva o número do chassi e faz o orçamento lá. Se eles não pedirem, eu tiver melhor na fábrica, aí você pega o número original que vão te passar, vai no Dr. Kogo e clica esse número e pode colocar o nome em português, pestana, que o Kogo vai traduzir e vai buscar para você no, em algum lugar do mundo. No eBay geralmente pode ter essas peças. Aí você vê se compensa mandar vir. Aí com cartão internacional você compra e vem. Aquela grade que eu estou pensando em colocar na Hilux, na minha, a grade da Hilux 91 lá da Austrália, que tem o Toyota bem grande na frente assim, essa grade aí, ó. Com esse dólar, esse preço, não compensa mandar vir. A não ser que eu faça muita questão mesmo. Mas alguns inscritos falam para deixar original, outros falam para trocar, outros já querem que eu sorteie a grade da Garbosa, enfim. Beleza, moçada? Mas é isso aí. É isso que vai ter que fazer. Vai ter que procurar pela internet, com isso. Vai ter que procurar. E tem que ter paciência, é serviço de formiguinha. O João Odair, moçada, ele falou assim: Netão, qual o amortecedor da Lusa Triton ano 2013? Qual o amortecedor? Eu entendi que é a marca, certo? Caiaba. Vocês viram o vídeo do sábado passado? Que uma suspensão SDS a Caiaba já está fornecendo. Que até alguns meses atrás a Caiaba não tinha o amortecedor da suspensão SDS. Agora já tem. Então linha de amortecedores, você liga, né, em qualquer casa de autopeça e pergunta: tem Caiaba? Se tiver, você coloca Caiaba, você não vai se arrepender. Fora isso, moçada, outra marca eu não trabalho. Segunda opção que eu sempre dou é o Monroe, beleza? Josélio Macedo Garcia. Eu usei o S10 por 2 anos da Hilux 2007, 3.0. Não deu problema. O filtro de combustível saía novo e sem nada de sujeira. Sempre abastecendo em posto de confiança. Troco óleo e os filtros de 5 em 5 mil quilômetros. Só o de ar com 10, porque estava muito novo e eu rodo mais na cidade. Mas de tanto ler sobre o S10, voltei para o diesel comum por conta que as bombas são lubrificadas pelo combustível. E o S10 não lubrifica tão bem como o comum. Moçada, o Josélio aqui, eu coloquei esse depoimento dele para corroborar o que eu falei no começo. O diesel S10 ele usou por 2 anos e não teve problema. Aquele cliente, nesse vídeo aí, Hilux diesel S10 danoso, esse vídeo, o cliente falou que corrói os parafusos das máquinas dele lá. Agora, é o diesel S10 ou é a qualidade do diesel que vem batizado? Não sei. Só que aqui eu tenho muitas depoimento de cliente que não gostam do S10, beleza? Então a gente vai ficar naquela indecisão, naquela incerteza. Vai, não vai, dá certo, não dá certo, beleza? Ele voltou a usar o combustível comum, só que veja só, posto de confiança, moçada. Posto também voga muito, tá? E troca o filtro de 5 em 5 mil quilômetros. Uma Maroc que tava aí, moçada, o cara nunca trocou o filtro. 3 trocas ou 2 trocas sem trocar de combustível. Estourou a bomba, foi pro espaço. Bomba, bico e flauta. Então é impressionante como as pessoas não fazem os protocolos. Um simples toque de filtro não faz. Então,
Eu, como eu falei pra vocês, eu tenho a minha receita pra minha caminhonete se por acaso o diesel comum parar de ser fornecido. José Raimundo. Netão, boa tarde. Eu sou de Maria da Fé, sul de Minas Gerais. Moro em Sapucaí, Mirim, sul de Minas Gerais. Tem uma Hilux 4x4 turbo, caixa mecânica, não tem 4x4 turbo. Caixa mecânica não tem cárter e nem filtro. Como eu limpo a caixa de câmbio e caixa de transferência? Me ajuda, Netão? Obrigado. Fala, José Raimundo. José Raimundo, para limpar uma caixa de câmbio, você pode procurar aí, tem um vídeo de Triton, revisão de tração. Esse vídeo aqui, se couber o card, eu vou colocar esse vídeo aqui, que eu mostro a sujeira interna de um câmbio manual. Câmbio manual para ser limpado, para fazer uma limpeza interna, só desmontando, não tem outro jeito. Ele não tem cárter e não tem filtro. Limpeza interna dele, só desmontando e limpando. Você está vendo aí, quando a Garbosa, revisão de 300 mil quilômetros, fiz essa limpeza do câmbio dela. Você vai ver no vídeo do câmbio dela como que ficou o câmbio, beleza? Então, se você quiser fazer uma troca total de óleo e filtro com limpeza, tem que desmontar câmbio manual. Fora isso, ou você troca o óleo com baixa quilometragem. Troca com 20, troca as duas vezes com 20, depois de 40 em 40 mil. 50 mil no máximo, moçada. Óleo de câmbio, 50 mil no máximo. No vídeo do câmbio da Garbosa, vocês vão ver o óleo que está no câmbio, está na caixa de transferência. O do câmbio que usa todo dia, da transferência a gente só usa quando liga a tração. Vocês vão ver essa diferença na coloração. Que aí você vê que está mais sujo, beleza? E óleo de câmbio manual, de qualquer caminhonete aí, pode colocar o 75W90 GL4 sintético, beleza? De forma geral, esse óleo vai atender as necessidades de todas as caminhonetes. Kleber Rodrigues. Interessante que o vídeo de uma Hilux e a descrição fala mais uma Ranger com problema no motor problemático. Já estou na minha segunda Ranger, sempre com manutenção em dias e sem problemas. Qualquer carro sem manutenção vai dar problema. Moçada, eu coloquei esse vídeo aqui porque achei ele interessante. Seguinte, eu faço as descrições, ninguém lê a descrição. Ninguém lê, só o Kleber. Parabéns, Kleber, muito obrigado pelo prestígio. Porque, moçada, as pessoas me perguntam, Neto, qual é o seu telefone? Tá na descrição do vídeo, moçada. Tá na descrição, só lê a descrição. E aí, como eu copio, ali tem um texto padrão e um resumo do vídeo em questão. Às vezes a gente faz a cópia ali e esquece de trocar a descrição do vídeo, que foi o caso. E aí, ele leu a descrição, se atentou a isso, eu falei, não, beleza, fui lá corrigir. E meus parabéns, beleza, Kleber? E claro, só que essa Ranger do vídeo, daquele vídeo ali, procura no canal, tem ela aí, ela é bem cuidada, sempre bem cuidada, muito bem cuidada. Revisão de 10 mil, tudo certinho. O motor estourou, não sei porquê, beleza? Regis Couto, o chevrolista do canal. Guimas ficou revoltado porque o Netão não mostrou também uma Triton vermelha, kkkk. Naquele vídeo duplo impacto da Hilux vermelha e S10 vermelha, aí não tinha Triton, o Guimas zangou. Moçada, falando em Hilux, tudo, preparem. É overdose de Hilux. Moçada, eu tava olhando os arquivos aqui, eu só tenho vídeo de Hilux. E esse mês aqui só deu Hilux na oficina, moçada. Deu pouca caminhonete de outra marca. Mas procura aí. Teve uma semana aí que foi uma semana sem Hilux. Procura no canal aí, beleza? Eu fiz um lançamento hoje pesado de uma Triton. Vai trocar até caixa de transferência. Vamos ver se vai aprovar. Aí nós vamos ter um vídeo de Triton revisão brutal. Aí eu vou caprichar no vídeo, beleza? As Tritonzeiras do canal. Renato Fernandes. Tem uma Hilux 2002-2003 3.0, já troquei as buchas de bandeja, braço auxiliar e braço pitman, mas ainda se ouve um estalo quando freia. Às vezes parece ser no meio da cabine. Dá uma luz aí, parceiro. Renato, que coisa, hein, cara. Renato, é difícil sem ver o barulho, sem ver o carro. Você fala que é no meio do carro, né? Dá uma olhada no suporte da barra de torção, se tá quebrado. É alguma coisa quebrada, então na parte de suspensão. É algum suporte quebrado. Pode ser uma bandeja quebrada. Manda eu revisar as bandejas. Pode ser os parafusos de cambagem da bandeja que estão desgastados, não está dando um aperto. Pode ser suporte para torção que eu falei. Pode ser coxinha de cabine. Pode ser bucha da bandeja superior. Você trocou as 8 buchas do carro? Tem várias coisas, cara, para olhar. Sem ver é difícil. Mas manda dar uma olhada na parte de suporte, se não tem nenhum quebrado, algum trinco em algum lugar, beleza? Rodrigo Nobre, não dá para lavar por baixo antes de engraxar?
passa uma impressão ruim de colocar graxa em cima de terra que está por baixo. Não, Rodrigo, não dá. Não dá, cara. Gente, eu sei, quando dá tempo, a gente lava um carro, mas 98% das vezes não dá tempo. O carro chega aqui, o cliente já chega com hora marcada, já deixa o carro. Deixa nada, espera que ia sair. Não tem como, gente, não tem como. O mundo ideal, moçada, o mundo ideal é uma coisa. Perspectiva, a sua expectativa é uma coisa. A realidade é outra. A nossa expectativa é de pegar um carro, levar no lavador, lavar, olhar embaixo e tudo. A nossa realidade é completamente diferente, beleza? Então aqui, moçada, é tempo, beleza? Então, valeu pela dica, mas não dá. Tranquilo, Rodrigo? Tamar Malaquias. Boa noite, Netão. Por gentileza, que marca devo usar para substituir a pastilha de freio da Hilux 2017? Por favor, que ela é câmbio manual. Ô, Tamar, você usa a Ferodo de cerâmica. Ferodo de cerâmica. Sensacional, pastilha. Boa. Netão, não tem Ferodo. Usa Frasley de cerâmica também. Ou uma Bosch de cerâmica, beleza? Qualquer uma dessas aí, coloca que vai ser receita de sucesso. Beleza? Túlio Duarte. Muito bom, Netão. Quero comprar algumas coisas para a posteridade da minha. Já vai pensando aí qual será o vídeo comemorativo de 20 mil inscritos. Aquele abraço. Fala, Túlio Duarte. Então, Túlio, a gente programou lá atrás no canal, lá atrás. Esse é vídeo comemorativo de 1000 inscritos, 10 mil, 50 e 100. Ou seja, a próxima comemorativa é com 50 mil inscritos. Então, bora compartilhar o vídeo, moçada. Bora compartilhar e vamos se inscrever. Se inscreve até o telefone da sogra, do cachorro, de todo mundo aí. Se inscreve aí, moçada. O próximo comemorativo será 50 mil com a história do Fusca. E o de 100 mil eu vou contar um testemunho pessoal meu que manteve sua oficina em pé no momento que eu estava decidido a ir embora, fechar tudo e ir embora. Beleza? Com 100 mil inscritos eu conto esse testemunho, com 50 a história do Fusca. Beleza? E para quase encerrar o BDA pergunta de hoje, o Vieira. Moçada, o Vieira, ele é o nosso CEO do grupo do WhatsApp. Tranquilo? Se alguém quiser entrar no grupo do WhatsApp do BDA, fala com o Vieira. Beleza? O Vieira, eu vou deixar o telefone dele na descrição do vídeo, combinado? Ele falou assim, ó. Netão, boa noite. A 2009 com disco. E pastilhas TRW vibrando também. Pois é, a TRW não faz, moçada. O que faz para eles é a hiperfreios. Eu aqui só uso disco Fremax, pastilha Ferodo, beleza? E a última de hoje, do Vieira, moçada. O Vieira faz tempo que não participava, vai participar com duas hoje. Ele falou assim, show de bola. Isso nos emociona. Principalmente o finalzinho que tocou um fundo musical e muito show o fundo com as imagens do José ao volante. Para mim foi o melhor vídeo até hoje. O José indo embora e as câmeras filmando. Muito show, parabéns, Netão. Parabéns toda a equipe Águia, que Deus continue a abençoar todos. Amém, Vieira, amém. Então, moçada, aqui o Vieira, o inscrito nosso, o CEO do grupo do WhatsApp, falando daquele vídeo da entrega da caminhonete do José, quando ficou pronto, esse vídeo aqui, ó. Eu já falei assim, Vieira, presta atenção lá no finalzinho, porque aquela música, moçada, o Vieira gosta daquela música. Por isso eu falei, vai lá sentir o finalzinho, beleza? Então, moçada, foi muito legal, gostei também da do final. O José saiu aqui 10 e pouco da noite, não tem problema algum. E deu tudo certo, moçada. Já tá na Bolívia Caminhonete, já tá trabalhando. Vocês viram o áudio do José, né? Ele gostou demais. Beleza, moçada? Então, essa foi a última pergunta, ou comentário, ou participação de hoje, moçada, dos inscritos durante a semana. Agora a gente limitou a 20 perguntas, moçada, para ficar melhor, para editar, mais rápido, mais preciso. Beleza? E assim, nós encerramos mais um BDA de sabadão. Ah! Moçada, vocês já viram aqui o notebook novo? Vou mostrar pra vocês então. Dá uma olhada aqui, moçada. O notebook novo, olha aí. Olha ele aí, moçada. É? Olha aí, olha a foto. Olha o meu papel de parede, quem é no papel de parede. Vou desligar o flash. Agora que esse celular tá tão chique. Olha aí, desliguei o flash. Olha que beleza, moçada. Olha aí quem tá no papel de parede. A garbosa.
Bonza. Moçada, mas não é só eu botar aquele papel parede móvel. Eu vou mostrar o próximo. Ó, o próximo. Quem é no próximo? A Garbosa. Vamos ver quem é o próximo? O próximo. A Garbosa. Vamos ver o próximo. Papel de parede. A Garbosa. Quem será o próximo? Quem será no próximo papel de parede? Quem? A Garbosa. É isso aí, moçada. Eu botei aquele papel de parede que fica mudando de um em um minuto. E botei a pasta da Garbosa pra ficar passando aqui, ó. Nota 10, né? Nunca fiz isso com a minha Hilux 2015. Moçada, aqui o bichão aqui, ó. Eu chamo ele de Darth Vader, moçada. Eu chamo ele de Darth Vader, olha aí. Avel, marca brasileira de Joinville, de notebook, moçada. Especializado em notebooks de alto desempenho. E vou resumir com duas palavras. Parabéns. Especializado em notebooks de alto desempenho, moçada. Nota 10, beleza? Gostei muito do serviço, gostei muito aqui da máquina, tá solucionando os problemas. Beleza, moçada? Então chegou aqui aquele notebook que eu falei que ia chegar. Beleza, moçada, do BDA? Então é isso aí. Deixa eu ligar o flash. Deixa eu ligar o flash novamente. Só um momento. Moçada do BDA. Seu canal de caminhonetes classe. Então é isso aí, moçada. E assim, nós vamos encerrar mais um vídeo do BDA, o seu canal de caminhonetes classe A. Vídeo sabadão. Não se esqueça, moçada. Vamos passar o final de semana com a família, todo mundo junto, reunido, beleza? Reunido é o amigo que fala, reunido. Meu filho mais novo. Reunido com a família, principalmente porque é feriadão, moçada. Então, programa alguma coisa aí com a família. Combinado? Terça, segunda-feira, feriado. Esse foi o ano dos feriadão, né? Então é isso aí, moçada. E assim vamos encerrar mais um vídeo do BDA, o seu canal classe A. E antes de encerrarmos, vai um vídeo das gêmeas. Gente, eu tenho uma notícia muito legal. O canal de caminhonetes está mais de 15 mil inscritos. Cada vez que passa, vai entrando mais gente, mais inscritos. Está bombando, então não esquece de dar o celular, se inscrever no canal e tocar o sininho das notificações. Beijo! O coração. Águia Automecânica 4x4. Respeito por você. Respeito por sua caminhonete. Até o próximo vídeo, se Deus quiser. E aquele abraço. Interrompemos nossa programação normal para informar que amanhã, domingo de manhã, teremos o vídeo número 3 do Garbosa 300 MKM, a série da revisão de 300 mil da Hilux Garbosa. Não perca, às 9 horas da manhã de Brasília, o vídeo do motor em detalhes, Garbosa 300 MKM. E procure aí no canal a playlist que já está no ar, também Garbosa 300 MKM, manutenção de Hilux de 92 a 2001. BDA, o seu canal de caminhonetes classe A.